Fala galera, seguimos aqui em Alphaville, noite mais que especial, noite incrível, porque a Gaze Fashion tá fazendo um desfile, tá fazendo shows incríveis, como esse cara feio, que gente, eu nunca vi um cara tão feio quanto esse cara, brincadeira, é um dos caras mais bonitos da história do TikTok. Eita, é o influencer mais lindo do Brasil, tô te colocando lá em cima, irmão. Mas sabe por quê? Tem que dar essa moral porque você fez a dança do TikTok, você dançou minha música. Foi eu! Então tem que dar moral pra quem dá moral pra nós. Cara, que honra te reencontrar e seja bem-vindo mais uma vez, João Ferreira! Salve, salve galera, boa noite, tudo bem? Muito obrigado por você estar aqui assistindo o meu trabalho, o trabalho dele. Tá tudo muito lindo, tudo com muito carinho. Espero que vocês gostem. E, mano, vamos fazer outra dancinha, porque agora eu evoluí. E eu vou botar você pra dançar a minha música também. Da última vez não deu certo. Mais ou menos. Mas vamos lá. Se você me ensinar, vai fazer. João, conta pra gente, irmão, como que tá sendo pra você essa nova fase da sua vida agora, fazendo shows também pelo Brasil, né? E cara, e a galera, e o seu público também te abraçou de uma forma inimaginável, né, João? Tá sendo tudo uma loucura, tudo muito, tá acontecendo muito, muito rápido. Tipo assim, tá tendo show todo final de semana. Eu não tava acostumado com essa rotina, mas graças a Deus, Deus parece que coloca a mão em mim. Sempre que eu entro em palco, a luz brilha, a coisa acontece e sempre saindo perfeito, graças a Deus. Vambora. Até porque, João, de verdade, não tô enchendo o saco, nem puxando linguiça de ninguém aqui, mas você é um cara muito gente boa, tá ligado? Você é um cara que trata todo mundo com carinho, trata todo mundo bem, sempre tá ali estendendo a mão para isso. Agora há pouco foi difícil fazer entrevista com esse homem, porque todo mundo quer fazer foto com o João Ferreira, gente. Entendeu? Então assim, isso é uma coisa bacana, porque da mesma forma como você trata as pessoas retribuem em dobro pra você, né? Sim, a humildade, o carisma vem em primeiro lugar de tudo na minha carreira. Antes de eu dar o primeiro passo, eu já tinha isso muito e de sobra, e o público gostou muito e por isso foi o sucesso que foi. Com toda certeza. E, além da carreira musical, o que mais teremos em 2022 de João Ferreira? Ó, 2022 tem um documentário, que eu não posso falar onde vai sair. Tem muita dança, muita música nova. E eu não vou abandonar a internet, quero mostrar a minha vida pra vocês, minha casa nova, meu carro novo, e vambora! Não, João, de verdade, você é merecedor de todo esse sucesso que você está fazendo. Repito, você é um cara incrível, é um cara fenomenal, de verdade. E a galera que te segue sabe que eu não tô mentindo, né? A galera que conhece o João Ferreira sabe que eu tô falando a verdade. Meu irmão, eu quero te agradecer mais uma vez por toda essa atenção com a gente. Eu tava ali conversando com os amigos, eu fui lá incomodando, vamos dar uma entrevista ali e tal. E de prontidão, vamos lá, negão, vamos lá falar, vamos lá na entrevista. E cara, de verdade, eu me sinto muito honrado em poder acompanhar o seu processo, o seu trabalho e também mostrar ainda mais o seu trabalho pro mundo, irmão. Então o que você precisar, as portas do canal estão sempre abertas, viu, João? A honra é toda minha, muito obrigado, galera. Um beijo, boa noite. E não perca que tem mais novidade. E eu quero você em todo o meu show agora, acompanhando tudo. Galera, vocês não sabem o carisma e a humildade que esse cara tem. Eu nunca vou falar não pra ele, porque esse cara é perfeito. Ele é espetacular, pra não falar outra palavra. Você é louco, velho. Aí quem não tem palavra sou eu, tá ligado? Pra tanto carinho. A gente é a mesma coisa que você faz. A gente tenta fazer o melhor trabalho possível, levar um conteúdo de qualidade, tá ligado? E graças a vocês também, que nos recebem, isso é possível, né? Tem muita gente que não quer falar com a gente, porque a gente não é uma Globo, não é um SBT, tá ligado? Mas é aquela coisa, todos eles tiveram um começo, né? Então, nós estamos aqui também lutando pra chegar. Na humildade sempre, tá ligado? E claro, com o apoio de vocês também, que é muito importante, viu, João? Humildade sempre, galera. Sempre respeita o pequeno, porque o pequeno vira grande. Eu já fui um pequeno, todo mundo já foi um pequeno antes de ser um grande. Então você não sabe o dia de amanhã, então respeita todo mundo, humildade pra todo mundo. E vamos pra cima, estender a mão pra todos, porque tem muitas oportunidades, tem espaço pra todo mundo. Com toda certeza, João. Mas agora é o seguinte,
pra gente finalizar a entrevista, vai ter a minha dancinha de novo. Vai ter a minha dancinha de novo. E eu vou tentar fazer a sua também. Vou tentar fazer a sua também. A gente começa por qual? Você escolhe. A sua. A minha? Eu vou pela minha. João Ferreira, mais uma vez. Na... Oh, depois de você. Depois... Presta atenção, sente só o peso. MC Mirella. DJ Nath. Ei. Os Havaianos duas vezes. A Flor aqui no evento. E a Tia Marys aqui também. Fizeram a dança do TikTok, hein? Será que eu tô? Tô, será que a música tá legal? O homem tá estourado, esquece. É louco, esquece, é outro nível. E agora, João Ferreira, mais uma vez, eu vou relembrar, não sei se você lembra, mas vamos lá. Que é assim, ó. Tu joga a mão pro alto e cruza no ombrinho. Bate na frente e atrás e joga a raba gostosinho. Mais uma vez, ensaio? Tu joga a mão pro alto e cruza no ombrinho. Bate na frente e atrás e joga a raba gostosinho. Pra valer? Pra valer agora, João Ferreira, de novo na dança do TikTok. Preparado? É assim, ó. Tu joga a mão pro alto e cruza no ombrinho. Bate na frente e atrás e joga a raba gostosinho. Cê tá louco? João Ferreira, dança no TikTok agora, meu brabo. Manda aí, me ensina aí a sua dancinha. Eu tô ferrado, mas bora lá. Manda uma fácil pra mim que eu não sou da dancinha. Manda uma fácil. É muito difícil, é sério, mas vai ficar... Galera, deixa pro próximo capítulo. Vamos fazer assim. Você vai me mandar em off. Você vai me mostrar essa coreografia que você quer que eu dance. Eu vou ensaiar em casa. E no, na próxima vez que eu encontrar João Ferreira, eu vou fazer a dancinha junto com ele. Se quiser, pode botar até no palco. Pode botar até no palco, nós faz no palco. Fechou. Fechado? Fechou. Então vai ver assim, ó. A sentada dela é de milhões e faz qualquer um se apaixonar. Ela aceitar. E bola sem parar. Gente, essa letra, ela arrepia. Porque a melodia dela é uma parada surreal. É uma melodia encantadora de verdade. Já é hit. Amém. Vai receber prêmios, viu? Amém. Vai receber prêmios. Deus te... Pode ter certeza. Grava aqui, tá tanto arrepiado. Vai receber prêmios. Com certeza. Se virar hit, eu quero ser postando esse take. Ixi, eu quero esse take no meu feed. Ó, vambora. Gente, antes de a música lançar, o homem deu papo, hein? Eu vou falar uma coisa pra você. Sempre que eu falo, acontece. Sempre que eu falo, acontece. É isso mesmo, João. Tamo junto mais uma vez, meu irmão. Deus abençoe grandemente. Que pensar, tamo junto. É nóis, tamo junto, galera. Boa noite. Obrigado pelo carinho. Opa. E é isso aí, galera. Daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Leva o fio não. É isso aí, galera. Daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Valeu!